Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. Hey, censuradas! Hoje eu vou levar vocês em um pequeno tour pela segunda rua principal que você deve conhecer na Catânia, que é aqui onde eu estou morando, na Itália. Então vamos dar um passeio. Eu já comecei aqui por esse mega hotspot que eu já conto pra vocês tudo sobre ele. Vamos lá! Bom, hoje o nosso passeio começa aqui pela Via Crociferi, que é a segunda principal rua daqui do centro de Catânia. Esse lugar que eu tô se chama Chiesa di San Giuliano, ou seja, Igreja de São Juliano. E você pagando 4 euros você consegue conhecer toda a igreja, o lugar onde os cantores ficavam, que é um lugar um pouco mais alto. A sacristia e isso aqui que é o motivo de eu vir, né, gente? De eu ter vindo aqui. Olha só. Um hotspot, um mirante para você ver Catânia do alto. Eu amo mirante, né? Vocês sabem. Então, adorei. Achei super válido. Pagando esse valor de 4 euros, você tem direito a um áudio guia. Você ganha isso aqui para saber um pouquinho mais da igreja. Tem áudio guia em alguns idiomas. Eu vou olhar se tem em português, porque eu tava ouvindo italiano para treinar. E é isso. Essa rua aqui tem outras igrejas também, conhecida como a Rua das Igrejas. E perto dela também vai ter mais algumas coisas bem legais pra gente fazer, que eu tava super ansiosa. Então vamos que vamos, porque o dia está cheio. E não se esqueçam de curtir o vídeo, tá, gente? Porque pra ajudar esse canal a crescer mais ainda. Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Gente, quando eu falei pra vocês que eu subi aqui por conta daquele mirante, eu tava muito enganada. Porque esse aqui é muito melhor. Depois dele, eu continuei subindo, tinha mais escada, eu fui subindo. E olha só onde cheguei. Tipo, de fato, na cúpula da igreja. Esse é o ponto mais alto da igreja. E a vista daqui é ainda melhor do que lá onde a gente tava. Meu Deus. Vale muito a pena esses 4 euros. Nossa, que dinheiro bem gasto. Olha isso, incrível, eu tô aqui tipo andando, rodando na cúpula sozinha. Amei.
Tô amando esse passeio de hoje. E ele mal começou. Olha, lá dá pra ver o mar já, olha. Ali é o mar. Tá vendo? E deixa eu ver o vulcão pra mostrar pra vocês. Acho que vocês não vão conseguir ver de longe. Mas... nem eu tô vendo ele. Bom, deve estar ali atrás. Mas a gente vai lá outro dia e eu vou mostrar pra vocês. Esse vulcão, inclusive, é ativo, tá, gente? Mas eu vou lá. Interessante que eu tô andando aqui pela Via Crociferi e tem esses áudios guiados aqui, olha. É só você colocar seu celular. Aqui é da rua, itinerário turístico cultural, e ali é dessa igreja que a gente tá aqui. Eu não sei se eu vou visitar ela hoje, porque as igrejas, um ponto importante é que as igrejas aqui fecham pela tarde, quer dizer, algumas, né? Então não sei quais vão estar abertas. Mas vamos lá. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. I'll be getting loud, you can have your doubts, not what I'm about. Have your f***ing loud, it be raining now, I keep making sound. Go another round, bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna f*** with me. I slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my f- mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. I tell you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. Slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Bom, censuradas, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Já tô gravando esse finalzinho em outro dia, fazendo outro passeio que eu também vou trazer aqui no canal pra vocês.
Então, não se esqueçam de se inscreverem aqui no canal, deixarem o like, comentarem bastante, indicar esse vídeo para os seus amigos que querem fazer intercâmbio ou que querem vir para a Itália, fazer turismo mesmo. E é isso. Um beijão. Me contem aqui nos comentários o que mais vocês querem ver do intercâmbio e da Itália, tá bom? Até logo!